seu santo monte. Sigo.
canção. Eu quero estar no seu caminho como um raio de sol, e pros seus passos mais distantes te guiar como farol. Eu quero, é tudo que eu quero do fundo do meu coração. Vou te encontrar na luz das estrelas, te refletir nas águas do mar. Quero ficar assim pra sempre, porque pra mim a vida é te amar. Vou te encontrar. Boa noite a todos. Em nome dos noivos, Ana e Arthur, sejam todos bem-vindos a essa celebração de amor. Vocês que foram escolhidos a dedo para estarem aqui hoje. Muitos vieram de longe para prestigiar e testemunhar esse momento de união de vocês. É um rito de passagem muito importante, não só para os noivos, mas também para a família. Muitas histórias, muitas lembranças só se passaram na cabeça de vocês. Então, vamos todos juntos viver intensamente esse momento, que é único para os noivos. Vamos celebrar o amor deste casal. Como se conheceram? Se conheceram através das redes sociais, onde o Arthur curtiu uma foto da Ana. E a Ana demorou de ir no Instagram do Arthur. Se passaram 3 a 4 dias, ela foi lá, curtiu uma foto, ele voltou e seguiu. Não foi? E em 2019, ele foi para Ouro Preto. E Ana foi para o Rio de Janeiro com as amigas. Quando voltaram do carnaval, uma quarta-feira, ele chamou ela para sair. E ela falou que já tinha marcado com as amigas para ir para o Embrasado. Ele mandou uma mensagem falando que estava lá. E por um acaso, o destino, se conheceram pessoalmente. E trocaram o primeiro beijo, e assim de lá para cá não deixaram mais de viver. O início oficial do relacionamento foi no dia 10/3/2019, pois começaram a se relacionar em julho/2019. Decidiram morar juntos e já estão há quase 2 anos e 5 dias juntos. Passaram por vários momentos alegres e difíceis. Só eles sabem no íntimo o que eles já viveram. Mesmo assim, eles não deixaram e não desistiram e não largaram a mão um do outro. Em setembro/2020, decidiram oficializar o matrimônio. Só que foi um ano de pandemia. Adiaram o casamento para fevereiro/2021. Em 10/3/2021, exatamente há 2 anos, eles se casaram. Tudo começou casando num cartório, só que eles tinham o ideal de fazer uma celebração, uma festa para comemorar esse momento junto com as pessoas que eles gostam, que eles amam, e eles são festeiros. Só que, por motivos maiores, remarcaram esta celebração para abril/2021. Só que pegaram Covid e, com o aumento dos casos, preferiram remarcar para hoje, dia 25/3/2022. Sintam todos privilegiados de estarem aqui
compartilhando esse momento junto com eles, porque eu sei o quanto que o Arthur ama a Ana e sei o quanto a ama a Ana o Arthur. E eu sei que vocês vão ser muito felizes. Vão passar por momentos difíceis, porque vocês sabem que casamento a dois não é fácil, não é mar de rosas, mas Deus está com vocês. Vocês podem ter certeza disso. Muitos dizem que só conhecemos alguém quando comemos 1 quilo de sal juntos. E para esta frase, existe duas interpretações. Pode ser 1 quilo de sal, 1 quilo de sal mesmo, que na cozinha é consumido devagarzinho, uma pitada por dia, até que o tempo passe e o casal consume 1 quilo inteiro de sal. Isso é passar junto. Outra interpretação possível é que conhecemos as pessoas quando passamos por dificuldades juntas. Assim, veremos que a pessoa é de verdade e se ela pula fora do barco. Ou não, se é uma pessoa família, um amor autêntico e puro e um coração bom, que eu sei que o Arthur tem e a Ana também. Eu queria deixar um versículo que é muito importante para a Ana e que ela gosta muito. Sinta-se uma declaração. É Coríntios, capítulo 13, versículo de 1 a 3. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como o sino que ressoa ou como o prato que retine. Ainda que eu tenha o dom da profecia, saiba todos os mistérios e de todo o conhecimento e tenha fé capaz de mover as montanhas. Se não tiver amor, nada serei. Ainda que eu dê aos pobres tudo o que eu possuo e entrego o meu corpo para ser queimado. Se não tiver amor, nada disso me valerá. Esta é a maior declaração de amor que um ser humano pode fazer para o outro. Decidir compartilhar a vida, aquela que é finita e não está à venda por preço nenhum. Lembre-se que o nosso tempo de vida é um percurso limitado e que o dinheiro nenhum pode comprar. Hoje vocês estão aqui, diante dos seus familiares, de mãos dadas, para dizer em alto bom som que vocês querem permanecer junto e pelo resto da vida de vocês. Portanto, noiva, nunca se esqueça dessa declaração de amor para o noivo. E noivo, nunca se esqueça dessa declaração de amor da noiva por você. Pode ser que quando a vida apresente novos desafios por vocês dois, vocês precisam dessa energia de hoje. Então, para celebrar essa união e dividir com vocês, para representar o amor desse casal, vamos usar as alianças consagradas do matrimônio e abençoadas por Deus. Sagradas do matrimônio são ciclos perfeitos,
pois não sabe aonde começa e aonde termina o amor desse casal. Quando colocamos lado a lado, formam o oito deitado, o símbolo do infinito, representando a infinidade desse amor. Pode trocar as alianças. Vamos para o juramento. Eu, Ana Beatriz, te aceito por nada além do que você é. Amo o que sei de você e confio no que ainda não sei. Com respeito por sua integridade e fé no constante amor por mim, eu digo sim. Eu, Arthur, te aceito, Ana, por nada além do que você é. Amo o que sei de que você é e confio no que ainda não sei. Com respeito por sua integridade e fé no seu constante amor por mim, eu digo sim. Como esse momento é muito especial para os dois, a gente não poderia deixar uma mensagem representando a mãe do Arthur. Nesse momento especial, quero pedir a todos que firmem seus pensamentos na Ângela. Vamos deixar a nossa homenagem, que ela, infelizmente, não está mais aqui, fisicamente, mas com certeza está presente nos seus pensamentos. Essa cerimônia e esse casamento é para ela também. Esse momento ela desejou muito, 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 porque ela sabe do amor de vocês. Só que ela não está mais presente, mas ela está presente no coração de vocês, que é o mais importante. Vamos para os votos, um para o outro. Ana, meu amor, quem diria que uma curtida numa foto ia dar no casamento? Nunca pensei que esse momento ia chegar em minha vida. Hoje se inicia uma outra nova etapa em nossas vidas. Etapa esta que foi muito difícil de chegar. Mas Deus nos honrou e nos capacitou para chegar até aqui. Falando em etapas, nossa, como minha vida se transformou com a nossa união. Como eu mudei como pessoa, em todos os aspectos. E hoje eu posso dizer que sou completamente feliz ao seu lado. Agradeço a Deus, agradeço a minha mãe pelas orações que ela fez. E me trouxe você, como minha esposa. Prometo amar, cuidar de você. Prometo amar, cuidar de você. Tentarei de todas as maneiras ser digno do seu amor. Sempre serei honesto, gentil e paciente e tolerante. Mas acima de tudo, prometo ser seu amigo verdadeiro e leal. Eu te amo.
tu, meu amor. Sabe, eu já vivi amores, mas nunca o amor que me acalma. Também já fui apaixonada, mas nunca uma paixão que me deixa segura, mesmo com os pés no chão. Já morri de saudade, mas ela sempre passava. E a saudade que eu tenho de você nunca passa. E o tempo que eu fico do seu lado nunca é suficiente. Sempre fui cercada de boas companhias, mas nunca tive tudo que eu precisava em uma só pessoa. Meus sonhos sempre foram a curto prazo, porque eu vivo hoje intensamente. Mas com você eu sonho para sempre, para hoje, amanhã e depois. Hoje, nesse lugar tão especial pra gente, diante de todas as pessoas que amamos, eu sinto meu coração transbordar em uma alegria que eu jamais senti antes. Um sentimento de profunda gratidão por ter encontrado em uma pessoa o homem da minha vida, meu melhor amigo, meu porto seguro. A gente se completa porque a gente se respeita, somos cúmplices das nossas loucuras e parceiros sem questionar nada, nem onde, nem lugar, junto a gente só vai. Hoje estou me casando com você, porque quando penso em futuro, penso em família, penso na gente junto. Nossos filhos, futuros, e o Bob Lee. Inclusive, eu imagino ele aqui agora, fazendo festa com todo mundo. Quando penso no para sempre, não me assusto mais, porque para sempre com você ainda é pouco. Hoje, claramente, consigo entender todos os meus erros, acertos, dúvidas, sofrimento e amadurecimento. Porque tudo isso me trouxe até aqui. E me trouxe quando eu estava pronta para viver um amor tão pleno e verdadeiro. É Deus. Tinha que ser Deus. Ele sempre perfeito em tudo que faz. Hoje somos um e que nossa caminhada juntos seja feita de luz e amor. Não tinha ideia da força. Não tinha ideia da força que tem um amor maduro. E do quanto tempo pode trazer de bom para duas pessoas que constroem juntos uma vida. Caminhando lado a lado e querendo fazer dar certo. Agora eu confesso que estou louca para curtir essa festa. Que há um ano a gente, mais de um ano a gente vem planejando. E há um ano atrás nós estávamos dizendo sim ao outro, lá no cartório, perante a meu irmão, Juninho, Tarisa. Hoje estamos vivendo nosso tão sonhado sonho, essa festa. Essa festa, a gente sabe, foi planejada com muito amor. Obrigada pela sua dedicação. Obrigada por ser fiel a mim. Não só a mim como pessoa, mas aos meus pensamentos. Obrigada por ser meu amigo. A beleza da época do nosso intenso namoro foi linda. Mas nada se compara à beleza de viver o casamento com você. Os sorrisos de hoje são muito mais gostosos do que de antes. Meu coração sente mais paz que antes, entre outras coisas. Eu amo saber que apesar da teimosia e das minhas crises, você se esforça para deixar tudo mais leve. Amo a segurança que você me traz. Amo sua vida. Amo a sua honestidade. Amo a nossa história. Estou firmando perante a Deus o meu compromisso de amá-lo. E agradeço por me sentir amada por ele e por você. Então, eu vos declaro marido e mulher e pode beijar a noiva, Arthur. Vaga gostar de você, então me ajude a segurar.
Essa marca gosta de você. Tigui, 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 ê. Tigui, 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 ê, ê, ê. Tigui, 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 ê, ê, ê. Estou na sua casa, quero ir pro cinema. Você não gosta? Um motelzinho, você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa barra que gosta de você. Então me ajude a segurar essa barra que gosta de você. Tigui, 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 ê. Tigui, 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 ê, ê, ê. Tigui, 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 ê, ê, ê. Cheia de manias, toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Fico sem saber o que fazer. Quero te beijar, você não quer. E não quer. Então me ajude a segurar essa barra que gosta de você. Então me ajude a segurar essa barra que gosta de você. Tigui, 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 ê. Tigui, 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 ê, ê, ê. Tigui, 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 ê. Estou na sua casa, quero ir pro cinema. Você não gosta? Um motelzinho, você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa barra que gosta de você. Então me ajude a segurar essa barra que gosta de você. Tigui, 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 ê. Tigui, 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 ê, ê, ê. Tigui, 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 ê. Tigui, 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 ê. Jiggy, jiggy, yeah, yeah, yeah. Jiggy, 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 yeah. Cheia de manias, toda dengosa. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim. Domina o meu coração. Eu fico sem saber o que fazer. Quero te beijar, você não quer. E não quer. Essa barra quer gostar de você, então me ajude a segurar. Essa barra quer gostar de você. Tigui, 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 ê. Tigui, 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 ê.